Bom, galera, no episódio de hoje, eu quero mexer com um negócio muito quente. O negócio é tão quente, galera, que ele é mais quente que a superfície do Sol. E sabe do que eu tô falando, galera? Lasers. Raio lasers. Aqui no modpack, a gente consegue fazer alguns raio lasers muito potente. E é isso que eu quero brincar um pouquinho hoje. Brincar entre aspas, né? Porque a gente vai trabalhar porque esses raio lasers vão ter utilidade no futuro. Você quer criar vídeos incríveis, mas a edição é complicada e demorada? Manda achar Filmora 12 é a solução perfeita pra você. Sabe quando você tem muito material de vídeo e você quer mostrar tudo de uma vez e de uma forma criativa? A função tela dividida é pra você. Olha que top que ficou esse take, ainda mais com essa musiquinha de fundo. Ué, cadê? Acabou a música. Ainda bem que no Filmora a gente tem uma outra ferramenta incrível, que é o alongamento de áudio por inteligência artificial. Ele consegue estender a música sem parecer que foi cortado, que foi esticado. E também tem a seleção por inteligência artificial. Você consegue selecionar objetos ou até pessoas e adicionar novos fundos. E o Filmora está fazendo um concurso, que é o hashtag Filmora Co-Creation. Crie seu próprio vídeo épico com seus youtubers favoritos usando a ferramenta tela dividida. Participando no concurso, você está concorrendo a um drone, fones de ouvido e 10 licenças do Filmora. É isso, pessoal. Baixe agora o Undershare Filmora 12 e liberte a sua criatividade. Bom, galera, e ele está aqui, ó, laser, e eu também vou precisar desse laser amplifier, que ele vai pegar todo aquele laser, todo aquele calor, ele vai amplificar, galera, assim, transformando em uma arma muito roubada, uma arma que eu acho que qualquer um que entrar na frente desse laser, ele vai morrer, até mesmo eu, com uma armadura muito roubada, que é a Mecha Switch. Pessoal, antes de começar o vídeo, eu quero dar um aviso muito importante, não pulem, ó o dedo aí, eu tô vendo esse dedinho seu aí, hein, não pula o vídeo não. Ai, meu Deus, ó, fantasma. Oxe, eu não tinha acabado com os fantasmas, velho? Tá nascendo fantasma aqui ainda na minha fábrica? Pra deixar vocês logo hypado de começo, a primeira coisa que eu quero falar é que eu acho que eu vou lá ver o Apu. Sim, eu vou lá na casa do Apu e vou bater nele. Não, eu não vou bater nele, mas eu acho que eu vou dar uma passada lá na casa do Apu só pra me matar a saudade. Porque, galera, eu estarei em viagem. E aonde eu vou vai ser lá perto onde o Apu mora. Então, meio que não custa nada dar uma passada lá e zoar um pouco com ele, né, velho? E aí que tá, eu queria que vocês comentassem aqui embaixo se vocês quisessem que eu gravasse algum vlog e tudo mais. Se vocês se comprometessem a assistir esses vídeos, né? Eu vou ficar uma semana fora, então eu acho que vai dar pra gravar bastante coisa. Porém, galera, eu não consigo viajar e lá ver o Apu, dar uns tapas nele e também gravar vídeo todo dia aqui pro canal. Então, teoricamente, vai sair uma série secundária que eu fiz com muito carinho, eu e o House. E eu também quero continuar postando em Stone Scratch. Porém, galera, não vai ser uns episódios mirabolantes, não vai ser nada, vai ser uns episódios mais simples, focando aqui na minha base. Bom, mas o mais importante mesmo, galera, é vocês comentarem aí pra ver se vocês querem que eu faça algum vlog, né? Um vlogzinho de viagem. Eu acho que vai ser legal, velho. Ok, galera, então vamos começar essa brincadeira. Ó, eu tava dando uma olhada aqui atrás da nossa fábrica, tem dois cilindros gigantes, que na verdade são silos. E esse aqui, galera, é apenas uma construção decorativa. E não sei se vocês lembram, mas na minha antiga base, eu também tinha dois silos de cobre, galera, que era usado pra mim fazer salmoura, que é uma água muito salgada aqui do mecanismo. Então, rapaz, é o seguinte, vamos destruir esse silo aqui que não serve pra nada e vamos criar um silo que vai funcionar de verdade. Tá, deixa eu ver certinho aqui, galera. Vamos dar um... Vamos dar aqui uns dois blocos de espaço, ó. Então, um, dois, três, quatro. Vai ser um silo de 5x5. E eu também, galera, eu acho que eu vou fazer aqui, ó, um grudadinho do outro, porque eu tenho essa máquina e ela é uma máquina que ela esquenta os silos. Porque aqui, galera, a gente vai usar a energia do sol. Teoricamente, né, nós ia usar a energia do sol pra poder esquentar a água que a gente ia colocar aqui dentro. Mas essa maquinazinha aqui, ela é muito mais potente, né? Então, a gente vai usar ela. Eu fui fazer 3x3, porém não ligou, mano. Eu descobri que a máquina só funciona com 2x2, tá vendo? Olha só, pessoal, eu coloquei energia aqui, ó, e ele já tá ficando bem quente, né? A temperatura dele tá 388 kelvins, né? No últimos vídeos, galera, o pessoal me corrigiu falando que isso aqui não é grau. E não é mesmo, tem um K aqui, ó, então é Kelvin. Quantos que dá isso aqui em graus? Deixa eu fazer o teste aqui. Mano, pior que eu coloquei aqui, galera, 700 Kelvin. Ele já tá dando 400 graus, mas aqui, ó, eu acho que é 700 mil, porque tem duas casinhas aqui atrás da vírgula. Ele vai bater 900, vamos colocar aqui 900,00. Ele tá dando... 8.900... Mano, pera, tô lendo errado. 89.726 graus Celsius, velho. Isso aqui é muito quente. Vai bater mil. Quase 100 mil graus, velho. É isso mesmo, mano? Será que eu tô fazendo a conta certa? A temperatura da superfície do Sol é de 5.776 Kelvin. E essa máquina, ela tá produzindo mil, velho. Mil, mano. Ou seja, isso aqui é muito quente, né? Tá muito quente esse negócio. Será que eu levo dano se eu pegar na mão isso aqui, velho?
aqui não. Minecraft, né, galera? Eu tenho que ver agora como que eu vou transferir esse calor pra essas máquinas. Eu acho que eu consigo transferir por esses cabos. Será que tá ficando quente? Tá subindo a temperatura. Aí, galera, consegui fazer o negócio estabilizar. A parada é o seguinte, deixa eu tentar puxar um cano da água pra aqui pra trás, ó. E se eu não me engano, eu tenho aqui uns canos da água que saem daqui, ó. Tá, deixa eu ver se já tá entrando água aqui certinho. Boa, já tá entrando e já tá produzindo aqui, galera, que é o brine. O que eu tô fazendo é esses dois líquidos aqui, ó, que é o tritium e o deutério. Eles vão ser muito importantes pra gente ficar imortal aqui na série. Aí, ó, já tô conseguindo produzir o nosso lítio. Então é só colocar essa maquininha aqui. E é isso, galera. Um dos líquidos mais difíceis eu já tô conseguindo processar aqui, galera, que é o tritium. Então deixa ele acumulando, a gente vai usar ele mais pra frente. Ô, droga, eu quebrei o negócio aqui, velho. Ô, Babu, tô trabalhando aqui numas maquininhas minhas, velho. Caraca, negócio barulheiro, mano. Levei um susto. Mano, sai de perto, isso aqui é um reator de fissão nuclear, pô. Ele pode explodir a qualquer momento. O Apu veio aqui na minha casa e eu achei que ele veio pra brigar, mas na real não. Ele veio pra me pedir uma builder emprestada. E eu que não sou bobo nem nada, eu acabei vendendo pra ele por 50. E ele me deu, na verdade, 60 reais pra pegar a builder e eu ensinar um tutorialzinho de como usar esse bloco, né? Que, pra falar a verdade, é o melhor bloco do modpack. Com ele, você destrói o mundo, você constrói qualquer coisa. E o Apu ficou bastante interessado. O que será que ele vai aprontar, hein? E quando o Apu foi embora, o Foca também chegou aqui na minha base com um discurso de... Ah, desativa essa barreira aí, Delete. Tamo em paz, a gente não quer mais guerra. É, não tem como tu remover esse escudo aí, velho. Tira esse escudo aí, na moral. Foca, mas esse escudo aqui é pra proteger a minha base contra explosões e contra roubos. Por que, que você quer que eu tire o negócio? Você quer me roubar? Não, não, Delete, a guerra já acabou. Não tem por que ter esse escudo aí. Esse escudo fica mó feio. Fica um globo aqui gigante no meio da cidade. A ideia do Foca era que eu desligasse meu escudo, porque a minha base, ela tá no tema futurista. E o Foca quer construir algumas coisas futuristas ali ao redor da minha base, como por exemplo uma base que vai soltar foguete na lua. Então, em troca, eu pedi uma viagem para a lua, pra me buscar o que é meu. Eu gostei da ideia, mas eu só faço isso se você me der um foguete, que eu vou usar no futuro. Tá bom, eu posso te levar. Você quer dar uma volta lá na lua, conhecer o espaço? É, eu preciso pegar o que é meu. E ele acabou aceitando. Então, eu desliguei o escudo. Mano, pior que a minha base, ela é muito bonita, velho. E o escudo tava tirando a beleza dela. E que negócio que é aquele, velho? Construíram alguma coisa aqui em cima da minha casa. Que isso? Ah, é esse negócio que fica mandando no chat? Alguém colocou um alto-falante aqui em cima da minha casa? E por isso que então toda hora ficava no chat se rendo, não sei o que lá, velho. Quem que fez isso, mano? E outra coisa, galera, passando uma circunferência aqui, ó, parece que é o limite da cidade e as bases. Bom, deixa eu voltar a fazer aqui meus projetos. Para dar o seguinte, galera, como vocês sabem, eu já tô fabricando aqui, galera, o tritium, que é esse líquido verde. Agora, eu preciso fabricar o deutério, que é um pouquinho mais simples. E eu vou fazer nessa salinha aqui, deixa eu ver, vamos criar um buraco aqui, ó, 3x3. Na real, eu preciso de água, né? Aí, galera, nossas pumps já está funcionando e ela tá aqui, ó, chupando água para dentro dela. Só que não é água que a gente quer. Ô, Delete, mas você colocou água aqui embaixo, por que que você não quer água? A real, galera, é que eu preciso colocar um upgrade aqui para as pumps chupar algo específico, que é água pesada. E eu vou precisar desse filter upgrade. Vamos fazer aqui bastante? Aí, pessoal, agora sim, as minhas pumps, elas estão coletando outro tipo de água, que, olha só, é a heavy water, que é água pesada. Agora só preciso colocar esse negócio aqui e fazer a água descer por cima. Boa, galera. Olha só, mano, já estou gerando aqui o deutério, velho. Mano, eu tive que fazer isso aqui hoje, galera, porque no próximo episódio, a gente vai começar a mexer com um reator nuclear. Ah, Delete, mas você já não tem um? Galera, esse aqui é um reator de fissão. Como eu falei pra vocês, ele não gera energia nenhuma, galera. Isso aqui, ele só gera calor. Por isso que ele transforma a água aqui em vapor. Aí sim eu consigo aproveitar esse vapor pra fazer um pouquinho de energia com as turbinas. Mas o que ele vai fazer no próximo episódio vai ser um reator que vai gerar muita, mas muita, muita energia pra gente. Energia essa que eu vou usar pra ficar recarregando a minha armadura sem parar, galera. Assim, me tornando imortal. É, galera. Sabia que dá pra ficar imortal usando energia, velho? Bom, pessoal, agora vamos mexer com o que interessa, mano, que é os raios laser super potente. Inclusive, eu quero fazer um teste, galera, que eu quero entrar dentro de um raio laser que vai fazer uma descarga elétrica de mais de 2
bilhões de energia pra cima de mim. Cara, será que eu sobrevivo, velho? Ainda mais com a Mega Switch. Bom, então vamos lá, galera. Deixa eu pegar aqui os raio lasers. Ó, eu quero fazer aqui pelo menos uns 10 desse aqui, ó. Deixa eu ver o que vai faltar. Energia. Cara, pior que o meu inventário é sempre uma bagunça, né, gente? Deixa eu limpar isso aqui, velho. Ah, olha só, galera, que eu tenho aqui, mano. Eu craftei aqui, ó, um glowy módulo, que é pra me colocar naquele beacon, né? Ó, eu fiz um aqui pra base e acontece se eu colocar aqui. Ah! Olha isso, mano. Eu consigo ver através da parede. Ó lá, ó lá, ó lá. Que massa, velho. Eu consigo ver se alguém estiver me espionando aqui na minha base. Eu vou deixar, achei da hora. Aí, galera, já fiz aqui todos os lasers que a gente vai precisar. Eu vou montar eles, galera. Eles têm umas ordens certinhas de montar. E eu quero fazer bem sincronizadinho aqui, ó. Que o reator, esse reator de fissão nuclear que não vai fazer, ele vai ficar aqui, ó. Nesse cantinho. Então vamos lá, galera. Vamos colocar aqui os laser amplifier, um na frente do outro. Nossa, mano, olha o tanto de laser amplifier, velho. Inclusive, galera, eu acho que ninguém sobrevive a isso. Eu sei que vocês vão comentar, pô, mas o Forever tem uma maçã que protege 100% do dano. Tem o anelzinho também, galera, que é aqui, ó, o delay ring, que ele também te protege da morte. Ok, esses negócios são muito quebrados, mas eu tô falando, galera, que ninguém sobrevive sem essas regalias. Tira anelzinho, tira isso. Eu acho que não tem armadura, tirando a do Avarite, né? Senão também não tem como, cara. Eu acho que não tem armadura, velho, que sobrevive a isso, mano. E eu acho que nem a minha Mecha Switch sobrevive a esse laser, velho. Ó, agora vamos pegar aqui o laser em si e vamos colocar todos mirados, galera, pro laser amplifier, né? Essa pecinha aqui que vai soltar o laser. Caracoles, mano, olha esse Transformer, velho. Mano, é muito louco mexer com isso aqui, velho, porque isso aqui é muito perigoso, velho. Bom, galera, agora eu vou usar a energia aqui da minha bateria pra mandar lá pro laser. Vamos ver o tanto de energia que isso aqui vai sugar, velho. Vamos colocar aqui no centro e... bateria. Nossa, tá sugando 800 mil, velho. Ai, meu Deus! Eu tenho que desligar o negócio. Desliga. Caraca, ele fez um buraco aqui, velho. Ainda bem que não tinha nenhuma construção ali, galera. Senão ia de beleléu. Bom, pessoal, olha só. Eu tô pegando aqui vários lasers. Eu tô colocando aqui nessa caixa de espelhos, que eles estão, na verdade, guardando o laser aqui no primeiro. Olha só. Nota, galera, que tá acumulando energia. E essa energia, ela tá muito quente. Ela, quando eu lotar aqui, ó, quando eu conseguir encher o máximo, né, que é 2 GFE, e soltar esse raio laser de uma só vez, não há criatura viva que sobreviva a esse laser, a essa descarga elétrica. E eu vou testar isso em mim, galera, na minha armadura da Mecha Switch. Bom, agora é só esperar encher isso aqui. Tá gastando minha energia pra caramba, mas vamos lá, velho. Olha isso. Salve, LG, salve, Harness. É o seguinte, eu trouxe vocês dois aqui hoje porque eu quero te mostrar, quero mostrar pra vocês o item que dá mais dano no Minecraft. Eu acho que ele tá batendo de igual com a espada do Avaritia. Caraca. Tá zoando. Ô, mano, ô, Harness, você consegue ver que aqui é uma situação perigosa quando a gente tá com tornado só de entrar aqui, né? Cheio de contorno em você, verdade. É verdade. Eu coloquei o contornozinho, vai ficar bonitinho. Tá, mas e aí? Cadê esse negócio aí que dá tanto dano aí? Ó, deixa eu explicar pra vocês. Aqui, ó, eu coloquei vários lasers apontados por esse negócio do meio, que é o laser amplifier. O que que ele faz? Ele pega todo o poder de um laser e ele concentra em um laser muito grande, é laser? Que vai sair daqui, ó. Isso aí é laser, não é até aí, não. Ah, isso? Não é até aí, não, você vai morrer, velho. Vai lá, Hard, pra você ver. Vai no laser, Hard. Cuidado, Hard, só vai se você tiver uma armadura boa. Que dor, velho. É mó estranho, né, House? Então, galera, eu vou compartilhar a tela aqui pra vocês. Ah. Ó, eu quero dar uma armadura pra cada um dessa aqui, que é a Mecha Switch. E como vocês podem ver, ela tem aqui 1.63 GFE, que é muita energia isso aqui, gente. E eu não levo dano, ó. Se eu entro aqui no laser, ó, só fico pegando fogo e vai acabando aqui, ó, a energia, tá vendo? Nem desce, porque isso aqui é bem fraquinho. Então eu chamei vocês aqui pra testar o tanto de energia, o tanto de laser que eu suporto usando essa armadura. Será que eu vou morrer, velho? Pera, deixa eu ver se eu entendi, então. É, ele vai pegar todos esses lasers aqui, que pelo que eu entendi, deve ser no mínimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vezes 4. Tem 40 lasers tudo acumulando num só, e vai numa só em você? Exatamente, eu vou receber uma jatada de laser, velho. Entendi. Eu vou assistir daqui, tá bom? Não vai morrer. Mano, mas aí que tá, velho. Vai morrer. Eu vou morrer, tá ligado? Então o que eu quero fazer? Eu quero testar a armadura. Eu não quero me matar aqui. Então, eu vou comer a maçã do Forever e eu vou descarregar o laser em mim. Vamos ver o que, que ele vai fazer com a minha armadura. Vai lá então, vai lá então. Comi, tô com uma coisa aqui, vou ativar, hein? Vamos ver. Uou! Mano, ele sugou a minha armadura, LG. Olha isso. Nossa, velho. Barulho. Mano, ele descarregou a minha armadura, velho. Olha o tamanho do facho. Nossa, quebrou a parede. Duvido vocês aguentarem aqui, velho. Quebrou a parede aqui, velho. Que doideira.
Ô, velho, eu dou 200 conto se vocês ficarem aqui, velho. Vai lá, LG. Vai lá, eu não vou lá. Você vai, LG? Pode desamassar. Calma. Não, você é a maçã. Meu Deus do céu. Pior dos casos, eu consigo correr. Mano, é o seguinte, eu peguei um totem aqui na mão, porque existe um mundo que eu consigo usar esse teleporte aqui pra fugir a tempo. Vamos ver se tá, né? Cara, mas será que você aguenta, LG? Acho que não, mas tem que tentar, né? Mano, mas você tá com muito item no seu inventário? Tô, com tudo que eu tenho de importante. Eu acho que é melhor você guardar, porque vai que você morre e esse laser ele vai ficar passando aqui em cima dos seus itens. Ele queima item, olha só. Vou jogar aqui uma madeira, ó. Aí, ó. Ah, queimou agora. Eita, preola. Tá queimando a madeira, velho. Ele queima. Não, tá bom, então. Deixa eu tirar minhas coisas aqui. Pera aí, deixa eu marcar spawn. LG, você tem certeza que você quer fazer isso aí, velho? LG, eu tenho uma chance de escapar se o totem for o suficiente. Mano, eu tenho fé que vai dar certo. A minha armadura que tinha 1 bilhão de energia não aguentou, velho. Vamos lá. Eu vou soltar o laser aqui, LG. Ué, vai, pode ir. Mano! Eu morri mais rápido que o totem aparecer na tela. Meu Deus, velho. Caraca, que estilo, ninguém sobrevive a isso. Mano, ninguém sobrevive isso não, cara. Instantâneo. Ainda bem que você guardou seus itens. O totem nesse se mexeu. Que tiro é esse, velho? Ô, Raul, você não quer testar, não? Ah, não, tô de boa, fi. Mano, eu acho que não tem armadura que aguente essa jatada de laser, velho. Não tem, cara. É, eu acho que só da varitia mesmo, mano. Porque a Mega Switch deve ser a segunda ou a terceira melhor armadura do jogo, velho. E não suportou. Eu só não morri por causa da maçã do Forever, velho. Delete, esse treco, mano, quebrou minha armadura inteirinha em um hit. Caraca, LG. Mano, eu tô pensando agora aqui em fazer uma trap usando esse negócio, velho. Vi, se tu usar aquela espada de teleporte, mano, e a pessoa cair lá, ela já era. Já era, vira fumaça. Mano, que bagulho de doido, galera. Transformamos aqui um raio laser que a gente vai acender o nosso reator de fissão nuclear no próximo vídeo em uma arma letal. Tal, velho. E é bem isso que o LG falou mesmo, galera. O negócio destruiu totalmente a armadura dele em um hit. Ele acabou com a minha Max Switch em um hit. Ou seja, dá pra nós programar alguma trap aqui que se pular, velho, já era. Xablau. Xablau. É isso, pessoal. Vejo vocês no próximo episódio. Um grande abraço. Falou. Fui.